Um incêndio mobilizou o corpo de bombeiros agora há pouquinho na área central da nossa cidade. Do alto dá para ver as chamas e a fumaça intensa. O incêndio foi mais uma vez nessa casa abandonada, localizada na rua Belém, no centro de Londrina. Segundo o Corpo de Bombeiros, não é o primeiro incêndio registrado no mesmo local. Quase toda semana nós estamos aqui nesse, infelizmente, aí um imóvel aí, quase no centro da cidade, abandonado aí, e onde aí as pessoas acabam usando aí para usuário de drogas. E infelizmente acaba pondo fogo aí. Hoje mesmo foi o caso, nós viemos aí na parte externa, mas devido à caloria, o fogo se propagou para a parte interior, radiado pela caloria, nós tivemos também que combater na parte interna. A residência estava sendo usada por moradores de rua. Ainda não é possível identificar as causas do incêndio. Infelizmente, os mesmos moradores de rua estão aí no local e não faz muita questão de falar qual foi a causa, né? Infelizmente, nós não temos como saber. Nós estamos aí só para, digamos, para resguardar o imóvel que já está abandonado e não deixar que esse fogo se propague para as casas vizinhas. Infelizmente, aí precisamos de as autoridades competentes aí que entrem em contato com o dono desse imóvel para que não aconteça, que acaba pondo em risco até mesmo os vizinhos aí, para esse fogo se propagar. Se for no período da noite e as pessoas não vê a fumaça, pode acontecer uma tragédia maior. Ricardo, né? Todo imóvel tem que cuidar, né? Agora que esses moradores de rua incomodam uma barbaridade, hein? Olha o jeito que ficou esse incêndio, né? O primeiro, infelizmente.